Você já pensou em montar um dinossauro numa corrida? Mami, nunca pensei. Eu tô literalmente em cima de um dinossauro, gente. Olha só isso aqui. Tô, mami. Olha onde eu tô na partida, lá embaixo. Nossa, mami, eu tô meio devagar mesmo, hein? Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Hoje a gente tá na corrida de dinossauro. Eu tô literalmente em cima de um dinossauro correndo, gente. O quê? Não acredito. Pra completar a partida. Olha aquele miguelinho, já acabou. Mami, eu tô terrível. Olha onde eu tô. Nossa! Mami, eu só sei que... eu posso ganhar. Mami, eu ganhei uns presentes de graça aqui, hein, mami? Ah, então pode ser que isso seja velocidade? É, ganhei uns que eu acho que é. Uns... Olha eu chegando no final dos 500. Nossa, mami, você tá podendo, hein? Mas eu percebi que quanto mais a gente vai andando aqui, mami... Mais rápido mais, vai ficando. É, mais... E acho que mais coisa a gente ganha pra ajudar, né, mami? Ai, pode ser isso. Eu já tinha feito uma corrida antes de você. Ah, não, mami! Ah, eu ganhei alguns pontinhos extra. Ah, você ganhou uns pontinhos antes de mim, então, hein, mami? Ah, não, gente. A minha mãe tá roubando! Brincadeira, gente. Eu acabei de descobrir uma coisa. O quê, mami? Uma cavalinha de baixo, você passa pra do meio, e a hora que acaba do gente, meio... Gente, olha que bonitinho, mami. Ah! Ele tá correndo sozinho? Cadê você, Lulu? Tô aqui em cima dele, mami. Tá com medo, Lulu? Olha aqui. Tá. Muito bonitinho. Ai, mami, o que aconteceu? Ah, tá. Nada, nada. Gente, eu quero entender como funciona essa corrida, mami. Peraí, ó. Vai acabar em um. Que zero. É isso? Vamos lá, tá. Olha só, mami. Eu vou... Vamos descobrir aqui. O que, que a gente pode fazer pra ficar mais rápida? Eu acho que tem outros pets que dá pra ter, mami. Olha, Luca, fica aqui esperta pra clicar igual você fez aquela hora. Tá, então vai, mami. Dois, um. Clica! Clica, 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 clica muito, mami. Nossa, mami, mas eu não consigo clicar assim tão rápido igual você clica. Clica com o mouse, menina. Clica, clica, tô clicando, clica. Tô clicando. Clicando. Nossa, gente. Olha lá, você tá crescendo muito. Olha a sua velocidade lá embaixo. 2,30, 2,40. Ah! Nossa, você tá pronto? Ai, meu Deus! Gente, olha só, mami! Olha lá, menina! Nossa, menina, eu tô muito mais rápida que antes! Eita, galera! Sim, acho que você tá ganhando coroinhas, né? Ó, eu acho que essa coroinha deve ajudar um pouco. O que é autorun? Eu coloquei on, mami. É, menina, corre sozinho? Eu não sei. É, autorun deve ser corre sozinho, né? Será? É, mas não adianta, não mudou nada quando eu coloquei? Ó, nós estamos acho que com a mesma velocidade. É mesmo. Vou te esperar aqui. Ah, não para, não, gente. Não para, mami. Mas ó, eu coloquei auto run e ele tá correndo bastante. Será que a gente passa pra primeira linha dessa vez? Gente, mas eu tô caindo. Tá caindo como, menina? Ai, mami, o que que tá acontecendo que eu tô ficando devagar? Não pode cair da linha, não. Eu tô ficando não devagar. Tá bom, é só sensação, porque nós passamos pra linha de cima, ó. É claro. Eita, galera! É a primeira vez que eu subi pra linha de cima. Olha ali embaixo, gente, que legal. Vai me ultrapassar. Não vou não, mami. Oh, talvez eu ultrapasse sim. Eita, galerinha. Olha lá, eu coloquei auto run. Ai, é muito bonitinho, né, mami? Esse dinossaurinho vermelho. Que fofinho. Ixi, que eu já fui pro laranja agora, hein, menina? Tia Série, tenta correr. Vai com a cabeça mais pra frente. Gente, e olha! Luluca chega junto! Luluca está alinhada! Mami, isso é muito legal! Luluca você! Luluca vai passar! Gente, não! Isso é muito legal, mami! Passou! Passei você? Passou que nem Nossa, um foguete! Foguete! Olha aqui! Quanto mais vencimentos, não! Vitórias! Quanto mais vitória eu tiver, eu posso ter isso aqui, ó, mami! Essa... caldinha colorida, posso trocar o meu dinossauro. Olha só, não vai ser dessa vez que nós vamos passar pra linha de cima, pra primeira. Ah, mas olha lá, vamos chegar perto. E olha isso aqui, ganhei mais presente, hein? Olha, ganhei mais 500 figurinhas, não, coroinhas. Aí vai começar. E eu tô com um miguelinho aqui atrás de mim, olha ele, mami, meu miguelinho, atrás de mim. Ah. É, o Goku. Vai, clica
velocidade, hein, mami? Gente! 4 mil! 3, 2, 1! Quanto tá? 25 mil! Sai! Ô, mami! Saiu da jaula, monstra! Outro mesmo, hein? Nossa, saiu! Eu ganhei um bichinho alienígena, mami! Gente, eu tô com um porquinho espinho. Gente, olha onde a gente já tá, mami! O Luca! Mami, não é um porco espinho, não. É o Goku! Goku! Oh, é, gente! Potência. Ai, que bonitinho esse miguelinho! Olha eu passando no Luca! Mami! A gente tá na linha de cima! Vamos chegar lá pro final, vou começar de novo? Nossa. Esse que tinha série vai passar no Luca! Olha. Será? Correndo, será que uma vai ultrapassar a outra? Olá, ixi, galera! Não passei. Ultrapassou não, mami! Ih, mas nossa, a gente tá assim, ó, mami, grudadíssima! Luca, vou ganhar! Gente, começou de novo! Ah, não começou não, foi pra um negócio mais potente? Foi mais potente? Acho que não. Ah, não, não. Começou de novo. Gente, que a gente tá nessa corrida do dinossauro! Eita, que até o final eu vou ultrapassar no Luca! Ó, que bonitinho, né, gente? Será que a gente vai fazer duas vezes? Ó. Ixi, ixi. Acabando a linha vermelha. Eita, galera. Gente, como será que é andar no dinossauro, né? Mami, deve ser tão legal, né? E o que será que é isso aqui, ó? Tá, gente. Você compra as suas vitórias. Eu vou tentar comprar uma cor diferente de negocinho aqui, mami. Cheguei. Mami, eu comprei. Olha aqui, agora é um negocinho que sai atrás de mim. Fofura! Será que o nosso bichinho vai trocar também? O nosso dinossaurinho? Agora, da Goku! Mami, você consegue ganhar skins renascendo ou pelo shopping, mami? Então vamos ver onde que é o shopping, gente. Ganhei mais um presente! Pela terceira vez vamos completar a linha de cima, não vai dar Nossa, tempo! Nossa, gente, mas a gente tá que tá! Increase your acceleration. Acceleration? Acceleration. Acceleration. Eita, mami! Eu ganhei um livro. Eu também. Esse aí que aumentou a minha acceleration. Tá, então vou esperar a acceleration e vou clicar na acceleration. 4, 3, 2, 1. Pode clicar, mami! Uhul. Clica, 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 clica. Mas, mami, tá vindo de 30 em 30? Como assim? Que ganha velocidade? É, de 30 em 30. O seu também? Muita energia. Mami, mas eu não consigo clicar muito. Tudo Sim. bem, porque só de você fazer a corrida, você já vai ganhando velocidade. Né? Vai ganhando, né? Olá. Gente do céu, olha isso aqui. O Lucas vai na frente. Tia Série fica para trás. Tia Série perdeu a partida dessa vez, porque ficou olhando Nossa, para o lado. Ficou um pouquinho para trás mesmo, hein, mami? Mami, coloca aquele auto run que eu acho que vai te ajudar, porque eu coloquei e o meu dinossauro tá correndo muito, galera, muito. Será que Tia Série ainda consegue alcançar pro Luca? Será, mami? Ficou muito para trás. Tia Série perdeu o posto para o Luca. Ah, mas é tudo com Robux? Robux, gente, eu não queria. Não queria Robux. Tia Série está diminuindo a diferença na linha do tempo. Opa, Tia Série! Vai encostar e pode ultrapassar, hein, gente? Eita, gente. O que aconteceu agora? Se eu renascer, mami, eu vou ficar com 0 vitórias, acho. Eu acho que eu vou renascer, hein, mami? A série corre, mas não consegue tirar a diferença de Luluca. Agora sim, no roxo. Eita! A diferença está menor. E a diferença diminui. Ai, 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 ui, ui, ai, ai. Está chegando perto. E é no azul que Tia Série vai encostar, mas não vai passar. Não vai. Olha, tá quase. Mas nessa linha agora de baixo, você dá um gás. Olha isso. Nossa, mami. É porque é mais rápido, né, mami? Sei essa não, linha de baixo. Muito gás nessa. Mami, vou renascer. Meu Deus. Você tem certeza que quer renascer? Você vai dar... Você vai... Tanana, tanana, não sei. Coloquei yes, mami. Vai. Renasci, mami. Renascido. Renasci e abriu alguma coisa ali embaixo, hein? Que eu não sei o que é. Vamos descobrir. Vai encostar. Uhul. Passa, Tia Série. Ganhei uma skin nova, será? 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 Ih, eu tô ansiosa pra ver. Vamos ver. Acabou a partida. Ih, tá. Vamos descobrir. Ó, gente, parece... Ó, um
Esse aqui eu gosto. Ah, mas não é de graça, totalmente de graça, gente. Não, Lulu. Mami, a gente consegue abrir esses ovos. Gente, e aqui, muita coisa. Eu também liberei uma ilha nova. Eu liberei uma ilha nova, mami. E aí significa outra pista de corrida? Ó, e eu vou pegar esse ovo aqui, mami. Ó, esse roxo. Olha que ovo diferente, mami. Nossa. Choca ele, Lulu. Vou chocar. Cadê, gente? Open. Open. Como que faz aqui, será? Open. Open 1. Ó. Ó, ó, ó. Vamos ver, vamos ver. Ai, é um pet, mami. Ai, já saiu correndo. Nossa, gente, mas eu já saí correndo. Eu não queria, menina. Eu queria ficar lá. Obrigada, viu, corrida? Mas eu queria ficar lá no começo pra dar uma explorada se tinha skin. Eu saí na frente, mas você já passou de mim, Lulu. Nossa, mami, mas eu tô muito rápida, né? Você tá poderosa. Gente, e eu vi que tem uma tabela de miguelinhos que renasceram. Até agora, eu tenho só um renascimento. Mas, mami, dá pra eu renascer várias vezes. Vamos tentar ficar na tabela de renascimentos, mami? Bora, Lulu. Deve ser um máximo. Lá, a pessoa que tá em primeiro deve ter umas 200, né, mami? 200 renascimentos? Você acha que quantos, mami? Nossa, menina. Olha lá. Não deu pra ver, gente. Vamos descobrir, então. Deixem muitos likes se vocês querem mais vídeos da corrida do dinossauro. Põe ele de ladinho. Olha que fofo. Olha. Ai, que bonitinho, gente. Adorei esse dinossaurinho. Um super beijo. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal.